quem está aqui conosco é o coordenador da feira, Tarcísio Almeida. Tarcísio, seja muito bem-vindo. Tudo bom, Samir? Para nós é uma alegria estar aqui com vocês novamente, né? E de volta aqui a João Pessoa com o nosso evento, que já é um evento consolidado, né? Feira do Flor de Holanda, é um evento que já faz parte do calendário turístico e cultural de João Pessoa, né? É verdade. A gente fica babando, olhando, né? Mas... muita coisa bonita, né? Pois é. Mas aí a gente tem aquela dificuldade, né, Rafa? Leva para casa... Aí, Samia disse que comprou uma orquídea bem bonita, que durou um certo tempo, mas depois, você ganhou, foi? Ganhei, mano. Aí depois de um certo tempo a orquídea foi se acabando. Qual é o segredo? Ah, é o seguinte, toda planta ela tem uma vida útil, né? Assim, a flor, a orquídea, por exemplo, a flor dela dura até 60 dias, né? Uma flor bem resistente. As pessoas têm uma mística de dizer que a orquídea dá trabalho para cuidar, mas não dá, é super tranquilo. Mas é só os 60 dias mesmo. Aí, o segredo, por exemplo, aqui é uma Phalaenopsis, que é uma orquídea... é uma orquídea híbrida, né? Muito bonita, tem várias cores, vários tipos, né? Ela aqui é o seguinte, tem essa hastezinha aqui. O segredo é o seguinte, quando cai a flor, a pessoa pensa que a planta morreu. É. Ela, se ela tiver verdinha assim, você vai, você conta aqui esse olhinho aqui, ó. Um, dois, três, você corta, que daqui ela vai nascer outra haste e vai dar outra flor. Caramba. É, às vezes a pessoa joga a planta fora. Aponta de novo pro pessoal em casa. Ó, você tá vendo aqui, ó. Mostra aqui. Aqui tem a, aqui trás, tá a planta, né? Você vê aqui, ó. Aqui tem, ela tem uns olhinhos aqui, ó, tá vendo? Um, dois, três, você vai... São essas marquinhas aqui. É, essas marquinhas que daqui ela brota outro galho. Se você não cortar, ela emperra, às vezes murcha até o galhinho todo. Aí se murchar o galhinho todo, você corta no pezinho dela. Ou se você cortar aqui, ela vai dar outra haste e vai dar outra flor. Tem gente que consegue tirar duas, três floradas no ano. Caramba, que legal. E aí também pra trocar é super simples. Por exemplo, aqui a gente tem uma mini Phalaenopsis. Olha que coisa linda. Tá vendo? Fofinha, né? Caramba, parece de brinquedo, cara. É. Que coisa mais linda. Pois é, eu vou mostrar aqui pra vocês como é que a gente pode trocar o substrato. Super simples. Você vai tirar ela do plásticozinho, né? Ela vem assim da feira, né? Ela vem assim da feira. Lá a gente tem todos os produtos, né? Que você pode utilizar. Por exemplo, aqui a gente tem uns cachepózinhos. Você vai ver como é super simples. Um cachepózinho. Tá. Você quer usar a mesa pra fazer? Se puder, vem pegar. Aí... fica aqui por mas trás da fica, mesa? Só fica de frente aqui pra aqui pode ser aqui, ó. Isso, aí tem pronto. Esses produtos aqui não dá que aqui, fazer aqui, por exemplo, a orquídea, ela não é de terra, né? Ela é de substrato. Que é umas casquinhas de pinos. Você tira um pouquinho, coloca aqui, tira a plantinha daqui, ó. Super simples. Minha nossa, como é fácil. Isso aqui também você... vende lá? Vende lá, tudo lá, os fertilizantes. Eu quero ver que você fazer isso com cactos. Com cacto dá mais trabalho, aí fura um pouquinho, né? Mas a gente também tem os produtos lá pra cacto, inclusive tem, vários tipos falar, de cacto. Porque eu tenho um coitado que tá lá em casa, não desce aí de plástico ainda, que eu não tenho cara. Como que eu vou pegar aquele negócio? Ficar e aqui mão. Você vai aguar uma ou duas vezes por semana, somente. Eu acho que o que mata também, às vezes, é o excesso de água. É isso que eu justamente. Saber. Isso aqui é um presente pra você. O quê? Quantas vezes eu falo, Gabi? Viu como é assim? Como é o nome? Uma orquídea Phalaenopsis. Essa é uma mini orquídea. Quantas vezes eu tenho que alugar a minha Phalaenopsis? Uma vez por semana. Uma vez por semana. Um pouquinho de água, meia água. De sombra. Quanto de água? No caso desse jarrinho aí, um copinho. Um copinho americano? Pra deixar esse substrato. Um copinho de cachaça? Um copinho americano. Um americano? É, de 100 ml, 120 ml. E o mesmo com outras plantas. Aí lá a gente tem begônia, tem acala, tem roseira. São mais de 200 espécies de flores e plantas ornamentais para todo gosto. E lá o nosso pessoal já é treinado para dar dica, para mostrar como é que cuida, que tipo de terra usa. Por exemplo, a terra do cacto não é a terra igual a uma, de uma roseira. Que também é diferente da rosa tem do deserto. Tem tudo isso, né? Cada tudo planta isso a gente tem lá. Peculiaridade. Por exemplo, aqui é um manjericão. Que é isso? Aqui é um manjericão. Aí, isso é ótimo. É bom pra... olha, na hora que você tá em... tem um pezinho de manjericão em casa, na hora que você estiver cozinhando, você já pega direto o cheiro isso fresquinho, é super, né? É super maravilhoso isso aí, né? Pronto, você vai tirar do saquinho, mesma coisa. Ele já sai o torrãozinho, né? Pega essa terrinha aí, do lado aí, por favor. Ó, essa é outra terra. Aqui já é uma terra. Preparada para esse tipo de planta, né? Essa é a que a gente chama de terra vegetal. Ah, isso também. Não pode ser qualquer terra. Você não pode pegar a terra que está ali no meio da rua, na esquina da sua casa e colocar dentro do jarro, não vai pegar. Você bota um pouquinho aqui, ó. Certo. Essa terra é preparada com o quê? Aqui, ela, terra vegetal, a gente fala que é uma terra já adubada com fertilizante e ela tem resto de vegetais, né? Entendi. Ou seja, ela folha e além da própria terra, né? Por exemplo, se for uma para rosa do deserto, ela já tem areia, já tem até areia de rio. Aí aqui a terra dela já é mais compactada, você vê, né? Colocou aqui, ó.
Caramba, mistura é fácil, as duas terras. Só completa. Não pode ter frescura, né? De meter a mão na massa. Ah, rapaz, se a pessoa tem que tiver... Se fazer não... jardinagem... Mas aí o legal é isso, né? Você porque, não cuida. Porque, por exemplo, assim, às vezes é até uma terapia, né? Você tá lá estressada e chega em casa, vai cuidar da sua plantinha. Ok? Esse aqui é pra você. Já? Olha! Vamos super simples, ter né? Molho pesto em casa fresquinho, por favor, viu? Me convide, Rafael. Bom demais. E aí, como eu falei, são vários tipos. Cada tipo de planta tem um tipo de rega, um tipo de ambiente. Tem planta que é para sol, tem planta que é para ambiente interno, planta para jardim, planta para terraço. A gente tem lá desde plantinhas que vão de R$5. A mais cara, para você ter uma ideia, é essa orquídea azul, né? Que custa R$89. Ela é linda. É. O manjericão, como é que eu posso aguar? Aqui você tem que aguar todo dia. Todo já dia, a rega né? Já é um pouquinho diferente. É. Também é um copinhozinho de é, um de copinho cachaça. Assim, tipo assim, você molha, deixa a terrinha molhou. Úmida. É, bota um pratinho embaixo para não escorrer no seu jarro, né? Pode estar na sua cozinhazinha lá. Molho fresco bonito. Em casa, gente. Aí lá a gente tem manjericão, tem menta, hortelã, tem vários tipos, né? Aonde, vamos só relembrar pra galera, no ponto de R$100... Das 8 da manhã às 18 horas até o dia 22, né? Começamos ontem, vamos até o dia 22. Perfeito. Contamos então com vocês lá. Né? Eu vou e deixar assim. A minha aqui na mesa, mas depois eu vou pegar. Vai lá, agora que você tem informação para dar, eu vou ficar aqui babando. Maravilha. Pois agradeço é, a vocês e espero que todos vocês lá, os telespectadores e os pais também, porque homem também gosta de é planta. Verdade, né? Com é certeza. Verdade. É muito bom, a terapia é muito gostosa. Vai lá. Adorei as flores, viu? Ó, é hora de informação.